está neste momento, quem está neste momento em casa, que vai poder seguir estas imagens, vai poder seguir estas imagens,
E voltamos a ouvir aqui no... veio até Lisboa e que está aqui connosco e que vamos, enquanto acompanhamos a passagem então ali destas voltas, chegar também à conversa com António Martínez, que recente vencedor em Itália da Skyrunning World Series deste ano, nessa vitória nesse circuito mundial com o terceiro lugar em Itália na última prova desse circuito, a aproveitar para vir também até Lisboa com a equipa da Scarpa. E é este projeto solidário do Hélio, 10 horas aqui a correr em Lisboa para angariar também comida. A corrida também é isto, é ajudar, aproveitar para ajudar muitas, muitas famílias e ajudar as pessoas que mais precisam. Sim, me parece uma iniciativa, um projeto muito bonito e, bueno, alguns corredores de Scarpa hemos tenido a oportunidade de estar aqui, a animar-lhe, a acompanhar-lhe uns quilômetros e, bueno, a pesar de que o dia não acompanha muito, la gente se ha animado, parece, y va a ser un día para recordar.
é um dia que também faz com que a corrida seja assim, ou seja, todos se juntam, independentemente da velocidade a que correm, independentemente de como é que correm. Temos aqui pessoas que, não sei se sabes isso, mas que à quarta-feira à noite o Hélio Fumo faz aqui um treino cada semana à noite, à meio da semana, com atletas como o Hélio, como tu, que têm tido um calendário por todo o mundo e aproveitarem para vir também aqui, também acho que é importante para todos e a corrida aproxima todas as pessoas. Sí, el poder reunir a corredores de muchos niveles, compartir unos kilómetros juntos y sobre todo por una buena causa, pues es lo que cuenta y bueno, pues yo orgulloso de estar aquí y acompañarle en este camino, al igual que tantos portugueses que se han animado hasta con esta causa. Un día muy, muy chuvoso por aquí, que esperamos que de aquí a poco también sejamos por aqui com menos chuva. Obrigado, António. Depois ainda vamos falar ao longo do dia de novo com o António Martínez, que está aqui connosco. Vamos também falar com o Hugo, que está aqui agora connosco. O Hugo, que é um dos elementos que também faz parte deste projeto às quartas-feiras, deste treino da Associação Hélio Fumo, e que também tem promovido esta igualdade, tem promovido a possibilidade de que muitos atletas possam vir até aqui correr, treinar. E também sempre penso que é isso que tu vês do Hélio, este espírito que se encaixa também no espírito do projeto dos Heróis Betano, de ajudar aqueles que mais precisam, seja no desporto, seja na vida em geral. Assim, treinei à quarta-feira, todas as quartas-feiras às 7 da noite aqui no campo pequeno. Qualquer um pode vir, seja mais rápido, mais lento, seja pouco caminhada, podem participar. Não tenham receio, não é só... Não é só correr a fundo, é mesmo, estamos aqui para ajudar e aquilo que nós podemos ajudar para todos se desenvolverem, estamos cá. E é esse mesmo desenvolvimento que vamos tendo também das voltas aqui no campo pequeno. E vamos somando quilómetros, à medida também que o dia vai passando, vamos também vendo o número de quilómetros que os atletas vão fazendo e claro que o Hélio vai fazendo. E Hugo, esta zona de Lisboa também é um privilégio, acho eu, correr aqui bem no centro de Lisboa e hoje num sábado de manhã, também o tempo também ajuda a isso, extremamente tranquilo, nem parece que estamos no centro de Lisboa, não? Não, isso é o bom. Para em Lisboa, estamos perto de tudo, aqui no meio da cidade, zona bonita. Queremos ir, também estamos perto de Monsanto, também, que é outra zona espetacular de Lisboa, mas correr aqui no meio da cidade é uma coisa brutal mesmo. Olha, temos também aqui atrás de nós as carrinhas, podem ver aqui nas imagens uma dessas carrinhas da paróquia da Póvoa de Santo Adrião, numas das associações que vão ser também ajudadas ao longo deste dia, e por isso, neste dia que as pessoas chegam aqui, podem deixar os bens alimentares, e vamos depois também mostrando imagens da evolução que vamos tendo a nível dessa quantidade de bens alimentares. Lembro que foram 18 toneladas há 3 anos, e que este ano queremos aumentar bastante este número. Vamos tentar ver se o Orlando Duarte quer aqui vir falar connosco, ele está a fazer o seu treino, mas vai fazer uma pausa o Orlando para vir aqui falar connosco, para descansar um pouco. Um dos homens que tem muitos anos de corrida, conhece muito bem este projeto do Hélio Fumo. Orlando, aqui para quem está também a seguir as redes sociais do Hélio em casa, um dia chuvoso, mas um dia bom para a corrida, que vemos ali ao fundo, de novo, para quem está em casa neste momento não está a ver essas imagens, mas vemos um grupo gigante que se voltou a juntar para esta iniciativa. Na altura, na pandemia, em 2020, foi a primeira edição deste evento e agora, num formato diferente, num formato com uma estrutura, também a juntarem-se aqui muitos parceiros, como é o projeto dos Heróis Betano, que permite ter outra dimensão neste projeto, mas acima de tudo, muitos daqueles que vivem a corrida e que vivem o espírito da corrida, como este modelo que vemos aqui, o espírito de amizade e de ajudar aqueles que mais precisam. E o Hélio, que tu acompanhaste ao longo dos anos, desde o crescimento de um bairro social em Odivelas, tu também que conheces bem esses bairros difíceis aqui de Lisboa, ainda há pouco tempo na Jornada Mundial da Juventude tiveste também a oportunidade de passar bem essa imagem daquilo que é esses bairros hoje melhores, há uns anos mais difíceis, e o Hélio procura também trazer essa mostra de que é possível transpor esses obstáculos e ajudar depois aqueles que mais precisam. Sim, obrigado. Muito bom dia a todos. Primeiro que tudo, dizer que
O Hélio está de parabéns e quero agradecer-lhe por esta iniciativa e por 2020-2021, que esta não é a primeira. Relativamente à chuva, dizer aos que estão em casa e que estão na dúvida, venham, porque está um tempo excelente para a prática. Eu calculo que estejamos agora com 17, 18 graus. Esta chuva é excelente, portanto, vamos arrefecer um bocado o corpo. Agora, relativamente ao Hélio, pois olha, o Hélio, como todos sabemos, recentemente, 4, 5 anos, ingressou no trail, mas foi um excelente atleta de pista e tem de facto essa particularidade de ter sido um jovem que foi incluído na sociedade através do atletismo. Portanto, o desporto tem esta vertente, que é e terá que ser sempre uma atividade inclusiva, e a prova disso é de facto este Hélio, que veio agora aqui retribuir aquilo que a sociedade lhe deu quando ele precisou, e agora é tempo de facto de ele retribuir à sociedade. É verdade, retribuir à sociedade com muitos amigos que vamos voltar a registar agora essas imagens, e para quem está em casa vai poder. As palavras da família Rolão, podem olhar aqui para esta câmara que está aqui connosco, enquanto vamos seguindo ali algumas imagens do percurso, e esta questão da solidariedade entre a corrida e aqueles que mais precisam, vocês são um bom exemplo disso, não é? Família sempre junto a correr, pai e filho, agora também já a terceira geração da família também a vir aqui correr. E esse aspecto da solidariedade da corrida é uma coisa que, para lá dos quilómetros, para lá da competição e da saúde, também é um aspecto sempre importante. É muito importante. E para nós, principalmente, incutir esse valor às crianças é sempre, sempre bom. Olha, e é sempre bom também ver um grupo gigante, como estamos a ver aqui a passar de novo. Estamos, neste momento, com meia hora quase a chegar à primeira meia hora de corrida. Vocês também já fizeram muitas ultras, muitas provas longas e sabem como é que se gera muitas horas de corrida, mas vai ser um dia bem longo, esperamos que o tempo também se mantenha como está agora, basta estar agora sem muita chuva. Mas para quem está em casa e também para explicar melhor a família com quem estamos a falar, que é a família Rolão, em que tem o pai a correr, está por aí alguns, não sei onde é que ele, neste caso, está ali ao fundo, não é? Aí vem ele, para correr, para daqui a pouco ter a companhia do resto da família, que é uma família bem unida que vai correndo por tudo o que é provas, por tudo o que é trilhos, tudo o que é distâncias. E claro, não podia faltar esta vinda aqui ao Campo Pequeno. Olha, ali temos o elemento mais experiente da família. E isso também para dizer que ao longo certamente do tempo e da corrida tens visto muitos exemplos desta forma de ajudar os outros e de ver pessoas que se transformam com a corrida. Tens algum exemplo assim para nos contares ou não? O vosso ou não? Nosso exemplo é a união em família e poder usufruir ao máximo do tempo que o meu pai vai ter
para correr longas distâncias, e é isso que é bom. E o incrível e o bom no meio disto tudo é que quem me pôs a correr foi o meu pai. E isso é muito bonito, e gosto, e enquanto puder, enquanto eu puder, principalmente, eu vou ter todo o prazer em acompanhá-lo nas longas distâncias. O teu pai, que neste momento já está reformado, não é? E portanto é um atleta profissional neste momento. E por isso cabe ao filho conseguir acompanhar o ritmo do pai, não é? Porque é atualmente 100% profissional. É isso, temos que acompanhar os profissionais, tentar. Pois daqui a pouco vamos tentar chegar à conversa também com o pai. Lembro que para quem está em casa a seguir as redes sociais, enquanto vamos deixá-los aqui ir correr daqui a pouco, juntar-se aqui ao resto da família, até já. Lembrando para quem está em casa que vão poder também ao longo deste dia poder ir vendo aqui várias intervenções que vamos fazendo. Vamos voltar depois às 10 horas e 30 minutos, daqui a cerca de 1 hora e 20 minutos para nova ligação aqui no Campo Pequeno, e depois vamos voltar de novo às 12h30 e será assim cerca de 2 em 2 horas, depois 14h30, 16h30 e depois pouco depois das 18 horas, onde nos vamos juntar por aqui para termos de novo o acompanhamento desta edição de 2023 do Alimenta Esta Corrida, em que vamos, na próxima intervenção que fizermos por aqui, recordar também como está a evolução de todos os bens que vamos aqui recolhendo, lembrando que esta edição do Alimenta Esta Corrida, que todos os bens que vão ser recolhidos vão reverter para duas instituições que ajudam famílias carenciadas, a Paróquia da Póvoa de Santo Adrião e também o Centro Social Paroquial de São Sebastião da Pedreira. E, entretanto, vamos continuando aqui a acompanhar a passagem dos atletas, e para quem está em casa, vamos deixar-vos também aqui com alguns dos vídeos que vamos passar ao longo do dia. Um dos vídeos que vamos deixar agora, para neste dia chuvoso poderem, nas vossas redes sociais e em casa, acompanharem a história de vida do Hélio, que muitos de vocês conhecem, mas que vos vamos deixar aqui de novo um desses vídeos. Quando temos aqui connosco também o projeto Sexto Sentido, antes de irmos passar esse vídeo, cuidado aqui com a cabeça, por favor, para se juntarem aqui a nós, antes de depois passarmos esse vídeo, uma vez que o projeto Sexto Sentido também se junta aqui, venham até aqui, por favor, venham aqui os dois, para falarem aqui connosco. Projeto Sexto Sentido, que é um dos projetos que depois também vamos passar aqui, esse testemunho, esse vídeo testemunho do projeto dos Heróis Betano. É um dos projetos que integra uma das aventuras dos Heróis Betano, um projeto que nasce no Porto, com a sua mentora a estar no Porto, por um desafio de ter perdido a visão em 2017, sensivelmente, e depois, agora, por todo o país, não só na estrada, também nos trilhos, temos tido este projeto Sexto Sentido, que permite a pessoas que têm dificuldades de visão correr, e é um exemplo claro daquilo que é a igualdade e integração na corrida. E hoje vamos tê-lo também aqui a apoiar o Hélio, não? Vamos, pois. Quantas voltas vamos dar hoje? Quantos quilómetros? Não sei, vamos ver o que dá para fazer. Olha, e este projeto, Sexto Sentido, é um exemplo claro daquilo que é a história de vida do Hélio, de superação de obstáculos, e aquilo que é também o projeto dos Heróis Betano, não é? Que é transformar vidas, permitir a igualdade de todos e permitir que aquilo que parece difícil seja acessível a todos. E assim tem sido também ao longo dos últimos tempos. Não só na estrada, mas também nos trilhos, onde tenho tido esse privilégio de acompanhar desafios fantásticos também por provas, trilhos, muita lama e pelas montanhas. Sim, em trilhos sim, tem sido... Já, eu acho que este ano tenho mais quilómetros no trilho que na estrada. Tenho que compensar isso agora. Vai dar para compensar hoje, até às 18h40, ainda tens aqui muito tempo para compensar hoje aqui à volta. À volta do Campo Pequeno. Muito obrigado. Projeto Sexto Sentido, que... Depois, ao longo do dia, vamos também partilhar então esse vídeo que podem encontrar também no site dos Heróis Betano, e podem lá acompanhar também muitas das histórias dos Heróis Betano e a razão que os leva a fazerem também parte desse projeto dos Heróis Betano, cada um com a sua história de vida, com o seu desafio, e é isso que podem acompanhar também no site dos Heróis Betano, e podem ver as imagens muito... nevoeiro por aqui, imagens muito nubladas por aqui pelo Campo Pequeno, para quem está em casa, mas é normal, temos aqui um dia bem, bem chuvoso, e para quem está aí em casa, não se assustem, porque está muito agradável para correr, e por isso podem depois juntar-se aqui a nós e virem até aqui ter connosco para esta aventura ao longo desta manhã, bem, bem no centro
de Lisboa e que vamos vendo aqui de novo, agora que estamos com cerca de 35 minutos, depois vamos registando também a chegada a cada uma das horas. 35 minutos, malta que está aí, vamos lá, um aplauso para todos eles, essa energia, 35 minutos já está, estamos a caminho da primeira hora de prova e por isso daqui a muito poucos minutinhos vamos chegar à primeira hora de prova quando estivermos nas 9 horas e 40 minutos e para quem está aí em casa vamos deixar-vos também um vídeo com essa história do Hélio, com esse projeto de vida do Hélio. Vão poder assistir também enquanto vão preparando os equipamentos para a corrida de sábado, seja aqui connosco, seja em outras zonas do país, em outros locais, mas já sabem que estão convidados a virem até aqui e a estarem aqui connosco para estar nesta edição 2023 deste projeto do Alimenta Esta Corrida. E vamos deixar-vos então com 10 minutos deste vídeo que passa também muitas das da história de vida do Hélio ao longo de todos estes anos. Uma espécie de lavar a cabeça quando vamos correr. Os primeiros 10 minutos começam sempre com qualquer coisa que me esteja a incomodar nessa semana. Ou alguma coisa que eu tenha que fazer, ou alguma prova que eu tenha que ir. Depois disso, não sei o que é que me vem à cabeça, mas é como se eu desligasse e apareço duas horas depois. Não, uma teoria chamada o flow, que é onde toda a gente gostava de ir, que é perguntarem à pessoa como é que correu esta prova. Ela diz que foi perfeita. Então, mas porquê? É que eu não me lembro do que é que aconteceu no meio. Vai desaparecer. Vai tudo. Vai tudo. Estás fixe? Hélio Fumo ultrapassou os primeiros obstáculos nesta colina em Odivelas. Mudou-se de Moçambique para o bairro do Barruns com 11 anos e foi aqui que viveu até aos 30. Este espaço era onde era a minha casa antes de ser destruída e ser realojado. Este bairro, diferente dos outros das periferias de Lisboa, tem uma vantagem, que é mais pequeno. Não tínhamos muito para nos fugir. De qualquer forma, a polícia era já aqui. Foi onde começou a correr, atrás do exemplo de um primo. Eu comecei a correr numa brincadeira entre ou ficar em casa, ajudar a minha prima a cozinhar, que é o que me pediam, ou fazer uma escapadela e ir correr. E então tinha um primo lá embaixo que corria. E eu, a boleia, fui com ele. Nunca mais parou. O desporto foi o passaporte para outra vida. Primeiro como atleta do Odivelas e mais tarde durante 7 anos no Benfica. Na altura, não corria por trilhos, mas em pista. Destacou-se nos 800 metros e trouxe vários troféus e orgulho ao bairro. Sou um poeta de nascença, sem escola. Portanto, já nasceu poeta. Armando Poeta e Hélio Fumo deixaram de ser vizinhos, mas nunca perderam esta ligação. Está sempre engravado no meu coração. Fernando! Eu tive a sorte, entre aspas, de se calhar sempre que eu abri a porta de casa para ir correr, tinha pessoas que estavam sempre perto que diziam uma palavra do... E bastava força. A minha cara muito fina. E acabávamos sempre por tentar fazer as coisas de forma que as pessoas se sentissem orgulhosas. É o maior clube de fãs aqui. Se calhar hei dizer que será o clube de fãs mais sincero. Em momentos de alguma dificuldade, acho que temos todos a tendência a agarrar-nos a alguma coisa e pensar nas vivências que tive aqui, no facto da corrida ser uma oportunidade. E Hélio agarrou-a. Há 3 anos, depois da segurança em pista, decidiu aventurar-se nas montanhas. Uma prova de 42 km de trail. A estreia foi uma lição. Fome, frio, desidratação. Eu nunca tinha tido o corpo a desligar. Desligou completamente, parou tudo.
parou tudo, menos as pernas. Uma vez que aceitei o desafio, nem que fosse a andar, eu acabava aqueles 42 km e acabei. Em que lugar? Em terceiro. Não foi assim tão mal? Foi péssimo. Se me perguntassem se repetia, eu repetia. Ou não fosse a psicologia o forte deste atleta, formou-se com uma bolsa de estudos do Benfica. Quer estar preparado para a vida, como se prepara para as corridas. Olhar para a altimetria, dizer que eu aqui vou comer isto, aqui vou beber isto, aqui vou usar bastões, aqui vou mudar de roupa. E mesmo assim, o incrível disto tudo é que, mesmo fazendo aquilo tudo, a logística toda, 3 meses antes, pensar no terreno, treinar numa coisa similar ou no próprio terreno, no dia da corrida, pode sempre acontecer qualquer coisa que não estamos nada à espera. Mesmo com os imprevistos, Hélio é um dos melhores portugueses na modalidade e corre entre a elite mundial. Estas são imagens do grande trail Serra d'Arga, uma das provas mais importantes do circuito. Vamos preparar aí um aplauso para o Hélio, à saída aí do abastecimento. O vídeo foi gravado por um amigo, o atleta amador Telmo Dourado. Amém, boa prova. Até já. Não é correr, é ir atrás dele. O treino desta tarde é no Bosque dos Druidas, em Sintra. Quem treina a este nível, todo o tempo é precioso. E, portanto, tu tens a generosidade de treinar com amigos, que tu sabes nitidamente que são muito menos rápidos e resistentes do que tu, vai-te condicionar o teu treino. E alguém que tem essa generosidade por si só já é... já demonstra bem o que é que ele é, não é? O Hélio só tem 3 anos de trail. Como é que se explicam estes resultados? Isto é uma escada, não é? E, portanto, quando começas, como o Hélio começou na pista, tu trazes uma bagagem, trazes um tesouro em termos desportivo, que depois pode ser rentabilizado para a tua vida toda. A partir dos 45, 50 já não são pernas. É outra coisa. A partir dessa distância já começa a ser outra coisa. Não acredito que seja físico, o físico não aguenta tanto. É aí que se vê de que massa é feito o atleta. Às vezes esqueço-me um bocadinho do mundo lá fora e passo o dia todo a fazer bolachas. Quase que às vezes serve como uma pequena terapia, depois de correr 4 horas. Aqui não estão a ver nenhuma batedeira, é que eu sou um bocadinho old school. Não sei se é por ser moçambicano, come-se muito a mão em Moçambique e faz tudo, mexe, porque supostamente dizem que cozinhar para as pessoas é uma forma da gente, sei lá, partilhar o nosso amor para elas. Partilha este amor em pequenos sacos de papel. O negócio ganhou forma com um curso de pastelaria e as fornadas têm aumentado gradualmente. Eu gostava que um saco meu, sem ascender a... que chegasse a toda a gente, fosse um mimo bonito, bom, saboroso e que chegasse a toda a gente. Para já, as bolachas chegam às aulas na Associação Santa Teresa de Jesus, em Lisboa. Hoje temos na emenda a fazer umas bolachas de manteiga. Rafael engravidou aos 16 anos. Ainda completou o 9º ano, mas acabou por abandonar a escola para se ocupar da Liliana. Durante a aula, a bebé fica ao cuidado da tia. E Rafaela foca-se nas bolachas e no futuro que lhe podem trazer. O que eu quero mais é que a minha filha seja a princesa, vá. São pessoas que, de um modo ou do outro, não estão inseridas diretamente na sociedade. São pessoas com outras oportunidades. E eu revejo-me nisso. Ah, os ciganos é isto, os ciganos são aquilo. Mas eles pensam errado, não é? Os ciganos não são nada disso. Na sala ao lado misturam-se culturas entre linhas e tecidos. O trabalho só é interrompido para provar as bolachas da Rafaela e do Hélio. Temos aqui umas bolachinhas para o lanche. Uhum. Aqui fizemos agora para as meninas. Ah, obrigado. Eu sei que o que eu estou a fazer, estou a espalhar o trabalho para todos, né? Que servem para motivar-nos a pensar em algo ainda maior. E nesse capítulo, o da motivação, o atleta paralímpico Jorge Pina é catedrático. O treino começa pontualmente às 7:30 da manhã, no estádio da cidade universitária. Hélio Fumo é o guia de Pina.
o guia não tem só que saber correr, tem que haver uma complicidade entre os dois, ele tem que conhecer profundamente o atleta para saber quando é que ele está cansado, quando é que ele não está cansado. Cresci a ver o Pina com outros guias, mas nunca pensei fazer de guia. E quando surgiu a oportunidade, eu achei, ok, posso complementar os meus treinos simplesmente a dar-lhe uma ajuda, que é correr com ele ao lado. E está feito. Aprendi muito a ver as coisas dos olhos dele, que ele tem outra perspectiva das coisas, determinação. É preciso muita determinação para perder a visão e ter a capacidade de continuar a sonhar que podemos lutar por aquilo que queremos. Ele continua a lutar e muitas das vezes em momentos de desalento acaba por ser um exemplo. Como guia de outro atleta, formador de pastelaria ou nas montanhas, Hélio corre sempre atrás de objetivos e deixa fumo por onde passa. Vamos então, para quem está em casa a acompanhar aqui estas imagens aqui junto do Campo Pequeno, deixar-vos para já, depois voltamos cerca das 10 horas e 40 minutos para voltarmos a ter aqui algumas imagens a acompanhar também estas voltas ao Campo Pequeno, cerca de 400 metros sensivelmente, em que já tivemos no quadro que temos aqui com as assinaturas dos atletas que já terminaram aqui as suas voltas, vamos registando também esses testemunhos e depois voltaremos também aqui com algumas das palavras, com mais entrevistas e mais testemunhos, não só quem está aqui a correr, mas também alguns dos elementos que tornam possível esta edição 2023 ou alimenta esta corrida. Por isso, fiquem por aí. Quem estiver aqui perto, venham até cá junto do Campo Pequeno para se juntarem a nós. Mais de 500 que se inscreveram aqui, mas quem se quiser juntar, é só aparecer e corre aqui livremente. E o nosso objetivo é juntar muita gente. E claro, além de juntar muita gente, juntar também muitos bens alimentares e superar em larga escala as 18 toneladas de 2020. Depois vamos também falar com os elementos da Junta de Freguesia das Avenidas Novas, que também tem um papel essencial em toda esta organização, e ao longo do dia também vamos falar com os responsáveis da Junta de Freguesia. Até já, e voltamos, não se esqueçam, cerca de 2 em 2 horas para fazer aqui algumas coberturas desta edição 2023 do Alimento desta Corrida, cerca das 10h30, 10h40, vamos voltar então aqui de novo. Até já!